hoje, 10h45 da noite. Dinei tem a oportunidade de interferir no jogo dos exploradores. Escolha quem será o outro comandante deste ciclo. E isso vai mexer com as estratégias. Eu estou te fazendo um convite, porque eu quero me aliar a você. Pensa um pouco, me fala. A casa se dividiu em dois grupos, desde a primeira votação. A prova em equipe vai ser decisiva. Ah, isso é o que eu queria ver. A prova de hoje vai exigir muita força. Ilha Record. E quarta, dia 25, 15 para as 10 da noite. Uma emocionante história vai conquistar você. Estreia Quando Chama o Coração.